Hoje eu vou gravar mais um vídeo do centro com a máscara do Chaves para ver a reação das pessoas. E dê seu like, ativa o sininho, se inscreve no canal. Bora pro vídeo. Então, bora. A freak like me just needs infinity. Infinity. Relax. Take your time. Take your time to trust in me. And you will find infinity. Infinity.
does it feel? How does it feel?